pessoal, Rafael Foreste da Brasil Pieces de novo. Eu sou zootecnista e um dos sócios diretores da Brasil Pieces, né? Hoje é a maior empresa de criação de peixe, de equipamentos e projetos para criação de peixe camarão do Brasil, né? Com projetos internacionais, bastante coisa legal aí para vocês. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre as interferências da luminosidade no seu tanque escavado, tá? Eu tô aqui num projeto que a gente montou em Iacanga. Esse aqui é um projeto de APAS, né? Engorda em APAS, em reservatório de água para irrigação de limão, tá? Então, o nosso cliente, ele tinha esse reservatório aqui praticamente de 50 por 50 e ele estava querendo fazer o aproveitamento dessa estrutura para economizar na irrigação, porque com a ração, as fezes dos peixes, você tem a diluição disso na água e ajuda na economia de NPK, certo? E você ainda tem o faturamento do peixe para ajudar no suporte econômico da sua fazenda. E aqui, por exemplo, hoje está um dia bem nublado, com risco de chuva, e tem interferências, gente, principalmente na taxa de oxigenação do seu tanque. Então, hoje a gente vai falar sobre isso no vídeo, certo? Vamos lá. Então, vocês que têm tanque rede, tanque escavado, né, no sistema superintensivo isso não interfere muito, porque a gente tem 24 horas de oxigenação, tá? Mas para vocês que têm tanques escavados e tanque rede, vocês vão notar, se vocês medem a oxigenação, ou para vocês que não medem, vocês vão notar no comportamento do peixe, tá? Vocês vão notar que nos dias ensolarados, a sua taxa de oxigenação ela é muito maior, certo? E nos dias com bastante vento também. Isso se dá por quê? Porque na água nós temos os fitoplâncton, tá? O fitoplâncton são bactérias que fazem fotossíntese e elas vão gerar oxigênio durante o dia. Então, durante o dia, ela vai absorver o gás carbônico da água, consequentemente vai subir o pH dela e vai liberar O2, né? Então vai liberar oxigênio puro nessa água. Então, em dias ensolarados, o que que acontece? A gente fala que o seu tanque gera oxigênio, certo? Então o fitoplâncton está gerando oxigênio, ajuda na oxigenação dos peixes. Se você está trabalhando numa lotação segura, então o seu peixe ele não vai ter problema com oxigenação, certo? E de noite, o que que acontece? Acontece o inverso, né? O fitoplâncton ele vai respirar, as bactérias vão respirar e os peixes vão respirar também, né? Isso, o zooplâncton, as bactérias e os peixes respiram durante o dia e durante a noite. Mas durante a noite, o seu tanque não gera oxigênio, tá? Ele vai consumir esse oxigênio. O fitoplâncton ele vai consumir esse oxigênio e, consequentemente, sua taxa de oxigenação baixa. Então, você que tem tanque escavado ou tanque rede, se você todo dia de manhã acordar e tiver peixe morto no seu tanque, ou se houve uma perda muito grande de peixes durante... você notou uma perda de peixes muito grande durante a noite, né? Então, chegou de dia, tem um monte de peixe morto, geralmente é falta de oxigenação, né? Então, seu tanque precisa ou de um compressor radial igual esse aqui que está fazendo oxigenação aqui nos tanques, certo? Ou você pode colocar um aerador chafariz. Ó, pessoal, vocês perguntam sempre se o nosso motor ele é barulhento, ó. Motor de 1,75 cavalos, ó. Super silencioso, motor aqui da Brasil Pieces, da linha Gold. Você vê que dá pra fazer vídeo, tudo bem sossegado. Tem algumas outras tecnologias menos utilizadas, por quê? Porque elas não são tão comprovadas assim a eficiência, certo? Então, gente, tem que tomar cuidado, vocês têm que ter um sistema de oxigenação muito bem feito, muito bem dimensionado, certo? Uma lotação bem dimensionada para você que não tem um sistema de oxigenação não ter problemas, certo? E principalmente, não esqueça, o que respira é a biomassa, massa muscular, certo? Então, vamos supor, Rafael, eu tenho 2.000 peixes aqui no meu tanque, está respeitando a lotação por animal, só que esses 2.000 peixes estão com 5 quilos, meu, você vai ter problema, entendeu? Então... consulte uma empresa de confiança para te passar a lotação de peixes correta, o sistema de oxigenação correto, caso necessário, certo?
para você não ter problema, para você não ter perdas de peixes, certo? Ou camarões também. E sempre tenha em mente, você que não tem sistema de oxigenação, começou a dar muito dia nublado, uma semana nublada, de chuva, invista num sisteminha de oxigenação para evitar perdas econômicas, tá bom? Precisando de compressores radiais, impermeabilização, projetos, legalização, entre em contato com a nossa fábrica, né? Nós somos importadores, nós somos uma indústria, mas temos o setor de projetos, tá bom? Obrigado, de novo, eu sou o Rafael Foreste. Precisando, liga no 11 20 21 5593. Deixa seu comentário, tá bem atrasado o nosso YouTube, porque a gente tá muito corrido esse ano aqui de 2020, tá? Então fazem quase uns 4 meses que eu não respondo, mas é por causa da correria, gente. Eu sempre falo pra vocês que nós não somos YouTubers, né? Nós somos uma indústria. Então a gente tenta responder todo mundo, mas às vezes não tem jeito. Então entre em contato aí nesse número, no contato@brasilpeace.com.br ou no WhatsApp no 11 947 04 8697. Lembrando que esse é o meu particular e sempre dê preferência para ligar na nossa indústria, na nossa fábrica. Obrigado, gente, até mais.